Hoje, nessa sequência da lição do André Luiz como o cientista espiritual, e eu estou falando sobre as simbioses, hoje é a lição número 200, 200 lições, já peguei e lhe garanto o seguinte, que não peguei nem, um, nem 20% do que tem das obras do André Luiz sobre, sobre lições de ciência nessa parte. O André Luiz vai chamar... As lições nas, nas simbioses espirituais, que é no caso que nós estamos falando, essa simbiose, nas neuroses, nas personalidades psicopáticas e nas psicoses. Então existem essas simbioses espirituais no número grande de neuroses talvez até na maioria das neuroses e as neuroses são bem estudadas, bem estudada pelo menos parte dela nesse mundo da psicologia, da psiquiatria estuda as neuroses, mas, normalmente, não traz no estudo essas simbioses espirituais, que, na maioria das vezes, eles usam material que está gravado lá no seu perispírito, no seu corpo perispiritual. Ele pega na parte da memória e traz informações que está lá dentro para incentivar essas neuroses, esses gestos, às vezes histéricos, difíceis de, de compreensão e às vezes às vezes as pessoas está analisando a neurose analisando bem mas não traz essa compreensão que está sendo trabalhada trabalhada nas informações da memória por entidades desencarnadas na personalidade psicopática este então não se não se discute mas toda personalidade psicopata tem tem simbiose espiritual porque a personalidade psicopata ele já tem na maioria das vezes as informações de outra vivência um exemplo da personalidade psicopata um alcoólatra às vezes um drogado às vezes ele tem personalidade um pedófilo ele tem personalidade psicopata e às vezes também ele já tem ligações com outros espíritos, ou então eles estão também trazendo da memória dele essas informações. E das psicoses, então, é, é pior ainda. Então, as psicoses, normalmente, ele está ligado. E, na maioria das vezes, tem essa simbiose continuando aqui. Às vezes, as psicoses são transtornos, às vezes até milenais nesse caso, que vem trazendo o espírito e eles usa a simbiose nessas psicoses. Naturalmente, na mediunidade também pode usar usa isto na mediunidade. E existe mediunidade ligada com as neuroses, com a personalidade psicopática ou psicose. Então, o capítulo de psicose é até estudado no meio acadêmico, na psiquiatria, na psicologia, mas estuda sem trazer a vertente dessas simbioses espirituais como é estudado de vários tipos de psicose, como tem vários tipos de personalidade psicopata e vários tipos de neuroses, mas normalmente o capítulo sobre mediunidade não é discutido e a mediunidade vai abrir brecha para entender essas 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 simbioses espirituais. Então o estudo da mediunidade será muito importante no caminho futuro para a psicologia, para a psicologia e para o entendimento do ser humano de um modo geral. Olha, são lições fortes para as nossas reflexões e eu aconselho se você achar interessante, passe para frente as lições. Porque o André Luiz precisa ser conhecido, o Chico Xavier precisa ser conhecido. Eu, de minha parte, estou só trazendo informações que ele trouxe. Eu não estou trazendo nada, não é meu. Eu estou trazendo informações que o André. E tal tá os livros do André para as pessoas estudarem. Eu até já falei: estude as obras do André, que a Federação Espírita do Brasil publicou. E estude também as obras da Marlene Nobre, que ela faz um bastante estudo sobre as obras de André Luiz. Até o próximo encontro nosso. Fica com Deus.